Bora! Vai carregar eu, né, Bianca? Alô, Bianca, tu quer aonde, Bianca?
Você tem munição de bazuca? Você precisa de munição de AR? Vamos passar isso, Bianca.
Morri. Vem pela água nadando que é mais rápido. Vai pulando. Acho que nem vai dar, você vai começar a hitar dois. É, os dois vai morrer. Se você tem atadura, eu recomendo você usar. Deixa, já era, acabou. Valeu, Bianca, pela play.